ao extremo obscuro e às comunicações visíveis aos vossos olhos, trago a todos vocês a continuação: O Celeiro 4, Comunicação 666, Parte 2. Fala pessoal, beleza? Pessoal, hoje é a continuação aí do Celeiro 4, tá? Espero que vocês curtam porque o vídeo tá pancada, comunicações, manifestações, impressionante o vídeo. É isso aí, espero que vocês curtam. Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Vamos aí com a parte 2 aí do Celeiro 4 pra vocês. Um forte abraço a todos, tamo junto, agora e sempre. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olha isso! Minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Vocês não têm noção da força e o sentimento do local aqui. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Na nossa frente, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Dá uma olhada. Opa, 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 opa! Cara do céu! É impressionante o que eu já vi aqui, nesse lugar. Opa, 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 opa! Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Vocês têm noção disso aqui, ó! Olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Certo? Isso. Thank you.
Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós, nesse momento, ouça as minhas palavras. Se é mesmo vós que ainda permanece aqui nesse local, ouça as minhas palavras e sente nessa cadeira, nesse momento. Cara do céu, vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês viram isso? Cara, vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, cara, vocês têm noção disso? Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. É impressionante. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, eu vi. Pessoal, cara, eu vi um negócio passando ali, ó. Cara, eu vi um vulto passando ali, pessoal. Vocês não têm noção do vulto que eu vi passando aqui agora. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, pessoal. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Essas cascas aí parecem cobra. Opa, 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 opa. Cara, o vulto que eu acabei de ver aqui, vocês não têm noção, pessoal. Vocês não... Oh, minha nossa! Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste aqui pra mim, na minha frente. Cara do céu, olha isso, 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 pessoal. Cara, olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar ligando aqui o K2, tá? Está ligado, certo? Eu sei que eu não preciso estar usando aqui, porque vocês estão vendo aos olhos de vós, de todos vocês, tá? As manifestações, tá? Mas eu peço que vós entre em contato comigo nesse momento. Opa.
Opa, opa, aí, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Deixa eu figurar melhor aqui, ó. Olha isso, ó. Não tenha medo. Eu peço que vós entre em contato comigo aqui agora através desse aparelho. Eu vou estar posicionando aqui, pessoal. Não tenha medo. Eu peço que vós entre em contato comigo nesse momento. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Opa, opa, cara do céu. Eu vou estar guardando o aparelho aqui agora. Tá desligado, eu vou pegar o rádio, o gravador, tá? Opa, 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 opa. Tô arrumando aqui, pessoal. Tá? Como tá aqui ao lado, eu deixei tudo aqui dentro, tá? Vou dar uma conferida ali. Dar uma conferida aqui em cima, pessoal. Certo, em relação, cara, o fio da minha lanterna tá caindo toda hora aqui. Pra ver se tem espaço pra gravar. Tem aí, ó. Só vou conferir uma coisa aqui pra ver se tá limpo. Vou ferir o lado A, tá? Tá acabando o lado A, hein? Vou ter que partir pro lado B. Olha, cheio de teia de aranha. Deixa eu tá limpando aqui. Deixa eu ver se tá limpo aqui, pessoal. Ok. Tá limpo, tá levando lá, pegando aqui.
Eu peço licença novamente aqui do local. Ai, minha nossa. Eu vou estar achando um lugar pra estar colocando aqui o gravador, pessoal. Eu vou estar pondo aqui mesmo. Tá. Como sempre tem aquele problema, esse fio aqui da minha lanterna tá horrível, pessoal. Preciso estar amarrando ele aqui antes de começar qualquer tipo de gravação, porque assim não dá. Na verdade, tem umas lanternas de testa que vem com um abotoador do lado, que ajuda. Esse aqui não tem. Bom, estou colocando aqui, pessoal. Opa, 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 opa. E geralmente esse fio aqui vi com os problemas. Eu vou estar apertando para gravar aqui agora, tá? Está aceso, estou próximo à cadeira aqui, certo? Cara, vocês não têm noção a sensação de estar aqui nesse lugar dessa forma. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Vou estar voltando aqui esse pequeno pedaço, certo? Virando a fita ao contrário, porque os aparelhos aqui não funcionam aqui, ó, tá? Eu acho que já deve ter voltado, certo? Só pra conferir se tá gravando mesmo, pessoal. Apertar pra tocar agora do lado A, certo? Ó, lado A. Droga, mais uma vez não saiu. Cara, é impressionante. Cara, vou acabar arrebentando esses fios aqui, porque ou então eu preciso trocar, que não é possível. Lado B, certo? Opa, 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 opa. Eu acho que devo ter voltado até demais agora. É, com certeza. Aí, ó. Isso foi da outra filmagem. Minha nossa, cara do céu. Isso foi da outra filmagem, certo, pessoal? Tá? Eu vou estar agora gravando aqui novamente. Eu vou mexer de novo aqui. Cara, os fios estão todos embolados também. Deixa eu estar posicionando aqui, peraí. Estou arrumando aqui, pessoal, para que isso não venha a falhar, tá? Espero que agora venha a funcionar. Tá conectado, certo? Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero entrar em contato com vós nesse momento. Minhas costas estão doendo demais, pessoal. Vocês não têm noção o sentimento do local, como é complicado aqui, ó. Gravou de novo.
Vou estar posicionando novamente aqui, pessoal. Pra mim poder estar arrumando isso aqui. Certo? Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em contato com vós nesse momento. Cara, não tá gravando, pessoal. Infelizmente, não está gravando. Eu estou voltando aqui a fita, tá? Dessa forma. Mas eu vou conseguir gravar, cara. Pode ser que seja alguma coisa aqui do local. Tá. Eu vou conseguir gravar, vocês podem ter certeza. Espero estar entrando em contato com vós nesse momento. Cara, não gravou de novo. Não é possível. Meu nome é Ulisses Deadline. Cara, gravou, mas não gravou muito bem, pessoal. Vou tentar de novo. Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em contato com vós nesse momento. Para estar entrando em contato com vós nesse momento. Oh, até que enfim, pessoal. Eu estou acendendo um cigarro aqui agora. Até caiu. Opa. Cara, vocês viram que deram certo aí, tá, pessoal? Eu vou estar pondo pra gravar aqui, ó. E agora sim. Olha aí, você tá gravando, tá? Está tudo conectado. Eu peço, nesse momento. Opa. Eu peço que vós entre em contato. Vós que mostrou para mim todas essas manifestações que aconteceram aqui. Eu sei que vós está presente aqui a mim agora.
Eu quero que vós diga o porquê da vossa permanência aqui, o porquê da vossa existência. Não entre só em contato mentalmente comigo, mas sim mentalmente e através desse gravador. Eu peço nesse momento que vós se comunique e diga algo pra mim nesse momento. Nesse momento. Diga algo e entre em contato comigo. Eu sei que vós está em um local não bom. Mas existe algo que eu possa fazer por vós nesse momento? Quem é vós? Eu vou estar desconectando aqui, pessoal. Cara, a bateria dessa câmera tá acabando. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta, escuta. Escuta, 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 escuta. Escuta, pessoal. Tá pra cá, tá pra cá. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. E olha o tamanho dessa porta, cara. Olha isso, olha isso. Cara, tá acabando a bateria, pessoal. Tá acabando a bateria, mas olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Eu vou estar desligando essa aqui e pegando a outra câmera pra continuar aqui a filmagem pra vocês. Eu vou tentar ser rápido, porque tá tudo lá dentro. Tô voltando mais rápido aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Eu tô tendo sendo. Estou tentando ser o mais rápido aqui, ó. Posicionando aqui, eu saí com. Cara do céu, olha isso, olha isso, pessoal, olha isso. Olha isso! Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! A lanterna chega a estar escorrendo aqui, pessoal! A bateria daquela câmera acabou, certo? E olha isso! Opa, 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 opa! Cara, esse fio aqui tá me incomodando demais, pessoal, vocês não têm noção. Olha isso, pra vocês verem. Eu vou estar voltando aqui, certo? Lado B, tá? Vou voltar todo esse pedaço aí que foi gravado, tá? Cara, não vou tirar a câmera daqui. Preciso olhar aqui pra saber mais ou menos aqui, pessoal. Mas eu acho que dessa vez foi bastante, tá? Vou ter que esperar um tempo aqui. Opa, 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 opa. Tem a parte superior lá, pessoal.
Tirar um pouco o foco aqui pra mim ver. Tanto que essa fita já voltou. Vou estar dando uma olhada aqui. Ainda pouco. Eu lembro mais ou menos o tamanho que ela tava. A lanterna tá escorrendo aqui na minha testa, pessoal. Vocês não têm noção. Eu tô tentando arrumar aqui, ó. Existe algo que queira se aproximar aqui de mim. Só. Mais um pouco. Dessa vez gravei bastante. Eu já subi aqui, tá? Pra quem lembra dos meus vídeos aqui, eu já subi nessa parte. Cara, lá em cima é impressionante, pessoal. Muito alto. Complicado subir por essas escadas aqui, certo? Sei que voz está próxima a mim. Bom, pessoal. Eu acredito que talvez agora. Deixa eu dar uma conferida aqui. Minha nossa! Cara do céu! Isso foi da outra filmagem. Agora dessa aqui, pessoal. Está desconectado aqui, certo? Eu vou manter o gravador aqui próximo ao rádio para que a gente consiga escutar tudo. Esse deadline para estar entrando em contato com vós nesse momento. Esse foi o teste. Olha aí, você está gravando, tá? Está tudo conectado. Eu peço, nesse momento. Opa, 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 opa. Eu peço que vós entre em contato. Vós que mostrou para mim todas essas manifestações que aconteceram aqui. Eu sei que vós está presente aqui a mim agora. Eu quero que vós diga o porquê da vossa permanência aqui, o porquê da vossa existência. Não entre só em contato mentalmente comigo, mas sim mentalmente e através desse gravador. Eu peço nesse momento que vós se comunique e diga algo pra mim nesse momento. Nesse momento. Diga algo e entre em contato comigo. Eu sei que vós está em um local não bom. Mas existe algo que eu possa fazer por vós nesse momento? Cara, tá pesado o lugar, pessoal.
vocês, pessoal. Cara, eu vou estar desligando aqui. É isso aí. Cara, foi impressionante a gravação. Opa. Cara, é impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, o que é isso? Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Atrás de si.